coming out of your skin. You got tears making tracks. Sinto muito. Fomos idiotas. Nos escondemos achando que ela não ia saber de nada. Eu sei. Nós fizemos isso. Stefan, a Diana tá no hospital. E o Jeremy pode ser o próximo. E tudo porque não ouvimos o que ela disse. Porque estamos juntos. Stefan. Eu sei o que você vai dizer. Então me deixa dizer. Eu tenho sido egoísta porque eu te amo demais. E eu sei que você me ama. Mas acabou. Stefan, tem que acabar. Não, não, não. Não, Stefan. Não. Tem que ser assim. Helena. Eu provoquei a Catherine, me desculpe. Eu não estava pensando, eu não pensei. Não importa, Damon. Ela venceu. Catherine venceu.